Fala galera, sejam bem-vindos a mais um episódio do Doutor Breja. E no vídeo de hoje, na verdade, eu trago aqui uma reflexão pra vocês e eu espero que todos vocês aí participem comigo aqui através dos comentários do vídeo, beleza? Bom, o que me motivou a gravar esse vídeo, na verdade, foi essa cerveja aqui, essa latinha, na verdade, né? A Common Noodle, a Kentucky Common, aqui Dark Sour Beer da Against the Grain, cervejaria americana. E é isso mesmo que vocês estão imaginando. Uma latinha de 473ml que, como vocês podem ver, inchou e explodiu. Pois é, isso mesmo que vocês estão vendo. Latinha explodiu sozinha. Cheguei no estúdio, atravessei a porta, já dei aquela cheirada, falei, tem alguma coisa errada aqui. Se nariz de sommelier já é mais sensível, imagina um nariz desse tamanho, hein? Sabe aquele cheiro de final de micareta, assim, cara? Que fica aquela breja ali, que caiu no chão, fica cozinhando ali no calor ali. Daí chega no final da noite, já tá aquele cheiro horrível de cerveja cozida ali, que ficou no chão ali, estatelado. Pois é, eu cheguei o quarto aqui, o estúdio, tava exatamente com esse cheiro. Mas como eu já tinha passado por essa situação antes, eu na hora já me liguei que tinha alguma cerveja estourada aqui nas caixas e fui procurando a só até encontrar aqui a falecida, e era essa latinha aqui. A grande questão é que pra lata ter estufado dessa forma aqui antes de estourar, deixa claro que tinha alguma coisa trabalhando aqui dentro dela ainda, enquanto ela tava aqui guardada no meu estoque. Alguma contaminação, não sei, alguma aí levedura ainda tava trabalhando aqui com um açúcar fermentável ainda à disposição, continuou produzindo CO2, acabou estufando, explodiu a lata, não sei, é algo bem difícil de afirmar agora, nem tem também por que ficar pensando nisso, mas uma coisa é certa, continuou sendo produzido CO2 aqui dentro da lata, ela estufou, chegou numa hora que não tinha mais para onde ir, né, todo aquele gás carbônico produzido dentro da lata, e a lata daí realmente acaba cedendo, né, ela explodiu aqui nessa parte superior. Essa historinha soa meio déjà vu para vocês? Ah, Rizoma 2, né? Então, foi exatamente isso que eu pensei. Na época da Rizoma 2, foi a maior polêmica no mundo cervejeiro aqui do Brasil, todo mundo queria apedrejar os cervejeiros aí da Dogma em praça pública, né, cara? Todo mundo desceu a lenha, criticou, xingou a Dogma. Resumidamente, desceram a lenha aí no pessoal da Dogma como se eles não pudessem errar nunca. Deu maior bafafá. Aí, continuando a reflexão, eu fiquei pensando, será que o que aconteceu com a Dogma, com a Rizoma 2, tivesse acontecido com uma cervejaria americana, como é o caso da Against the Grain? Será que a reação do público cervejeiro teria realmente sido a mesma? E eu honestamente acho que não. Infelizmente, o que eu tenho percebido no mercado cervejeiro nacional, que ainda é um mercado jovem, é que o público cobra demais das cervejarias. Cobra não só das cervejarias, mas dos cervejeiros, dos festivais, dos bares especializados, das lojas especializadas, como se essas empresas não pudessem errar de forma alguma. Isso é muito chato. Simplesmente porque a vida não é assim, para ficar idolatrando as cervejarias que são de fora e esquecer de valorizar e de ser compreensivo com o cervejeiro nacional. E não me entendam errado, tá, galera? Eu não tô defendendo aqui a Dogma, falando que o que aconteceu com a Rizoma 2 é normal e tudo mais. Não, aquilo ali não pode acontecer, não deve acontecer. Tem que ser criticado? Tem, mas como crítica construtiva, né? A galera acaba relevando muita coisa de cervejaria gringa e acaba descendo a lenha em cervejaria nacional. Isso é um pouco injusto, né? Também não tô falando que você não pode ser fã de cervejarias gringas. Vocês sabem, eu sou fã de várias e defendo várias aqui com unhas e dentes, mas eu só acho que a gente tá cobrando às vezes demais do cervejeiro nacional, enquanto a gente acaba sendo muito compreensivo com cervejarias que vêm aí de fora. Então a reflexão que eu trago aqui pra vocês, quero que vocês comentem aqui comigo, é que pra saber se vocês têm essa impressão, como vocês atuam em relação a problemas que acontecem, porque eu acho isso muito errado, a gente cobrar muito do mercado nacional, que ainda é um mercado claramente jovem, ainda imaturo, a gente tá crescendo, a gente tá aprendendo, e é lógico que a gente vai aprender errando, né? Vai acontecer algum erro no meio do caminho, mas como vocês podem ver, erros acontecem não com cervejarias nacionais. Até cervejarias mais experientes, de mercados muito mais maduros, como é o caso do mercado americano, até mesmo eles erram, galera. O que a gente tem visto aqui no Brasil nos dias de hoje é que se a lata explode, beer chato desce a lenha. Ficou um resquício aí de lúpulo dentro da lata da New England IPA. A galera desce a lenha também. O organizador de evento erra na marcação do copinho. Galera
galera desce a lenha também. Ah, Blid, então a gente tem que ficar quieto e simplesmente aceitar? Não, eu não tô falando isso. Tem que reclamar? Tem. Tem que criticar? Tem. Mas tem que sempre ser feito como crítica construtiva. E não é o que eu tô vendo atualmente, galera. Eu tenho visto muito mimimi. A galera reclama, não dá oportunidade da outra parte se manifestar. A pessoa pede, às vezes, desculpa, reconhece a falha e a galera continua descendo a lenha. Isso daí não agrega nada. A gente precisa de união, a gente precisa de compreensão para que o nosso mercado continue evoluindo, crescendo, né? A grande real é que problemas acontecem no mundo inteiro, tá todo mundo sujeito. A gente trabalha com um produto que muitas vezes é vivo e esse tipo de problema infelizmente vai acontecer. A lata explodiu? Sim. Deu trabalho? Sim. Tomei um prejuízo? Sim. Mas e aí? Acontece, galera. Ah, Blid, mas não é pra acontecer. Sim, eu concordo. Não é pra acontecer. Mas não é porque aconteceu que eu vou sentar num banheiro escuro e ficar chorando ou entrar no Facebook e fazer um textão cheio de mimimi, né, galera? O que eu queria dizer aqui pra vocês é que, na minha opinião, essa galera que desce a lenha e não quer nem saber de ouvir a parte contrária, não tem o senso de compreensão aí com possíveis falhas que possam acontecer aí no nosso mercado. Eu acho que esse tipo de gente não agrega nada ao mercado cervejeiro nacional, entendeu? Então, se vocês estão entrando nesse mundo das cervejas ou se vocês já fazem parte disso, eu gostaria que vocês unissem forças aí com a gente aqui do Dr. Breja. O crescimento do mercado, acho que depende muito do público cervejeiro e da reação que o público tem com possíveis problemas que possam acontecer. Erros e falhas devem sim ser criticadas, mas sempre com respeito, com educação, sem ser questionada aí a honestidade e a capacidade de cervejeiros e cervejarias nacionais. Resumidamente, mais compreensão e menos mimimi. Beleza? Vamos junto, galera? E você? O que você acha de tudo isso? Se isso aqui acontecesse com você, como é que você ia reagir? Ia ser compreensivo ou ia sentar aí num banheiro escuro, ficar chorando que nem uma criança? Ou ia entrar no Facebook fazendo um monte de mimimi, textão lá? Não tem problema, tá, gente? Sempre o importante é a gente conversar com muito respeito. Deixa sua opinião aqui embaixo nos comentários. Se você gostou do vídeo, não esquece daquele joinha, que ele é muito importante. Se você ainda não se inscreveu aqui no Dr. Breja para acompanhar nossos vídeos semanais, clica aqui embaixo no botão inscrever-se e você segue aí todo o nosso trabalho por aqui, beleza? Eu sou o Blid, esse é o Dr. Breja e até a próxima, galera.